Parashat Emor. esta semana, gente lee Parashat Emor. <coughs> Emor, o Pasuk, la Torah inicia, Vayomer Hashem, el Moshe, de Hashem, el Moshe, perdón, Emor el Akoanim, Venea Aaron, Vemarta Lehem, etc. Esta Parashat tiene muchos arajot y muchas leyes ligadas exclusivamente con Skoanim. Todo o livro de vaicra na verdade, é denominado Torat Koanim. Pois a maioria das leis que estão lá são para os Koanim. E seu trabalho, que são os Korbanot, as leis de pureza e impureza já estudadas nas parxiotas anteriores, como inicia o Nachmanides no início do livro de Vaikran. Quem quiser ver a introdução dele, lá pode ver. Mas aqui chama a atenção o seguinte. emorela la Koanim, vené a Aarón. Dirás para los Koanim, filios de Aarón. Por en cuanto, por ahora, por cuanto, yo ainda no sé que son filios de Aarón. ¿Cuántos Koanim chía en la época? Eran vené a Aarón. ¿Qué ven con esa redundancia nos ensinar? Pregunta a cliacar. Y él responde. Também no fato de a ter repetido duas vezes o verbo emor, dirás: la ve vea marta Então responde o o seguinte: Aarão o primeiro Coen... era a fonte da santidade. Deli partiu a santidade para seus descendentes. Mas não tinha exatamente igual a Eli. que de todos los lados era un hombre totalmente santificado. Por eso que Aarón, siendo coengador, y siendo el primero coengador, y sucesivamente el resto, el restante de los coanim, Gedolim, sumo sacerdote, tenía la prohibición de se impurificar con cualquier tipo de morto, inclusive los parentes más directos, inclusive el Pai Amai, si fallecen el y coengador, o coengador no podía se impurificar por ellos o sea, no podía acompañar o enterro como constan las leyes con detalles no el no Talmud, en no la Mishnah, en no el Talmud, no, etc. Mas, ¿por qué esa Porque él era totalmente a origen de Akdushá, de Aarón imposibilitaba esta permisión. Esto es Eli. Mas depois tem uma, os filhos dele. Benearon. Benearon, já que a santidade vem por herança. E eles estão mais longe desta raiz e origem da, gdushá, da santidade. Diz o Cliacar, Por isso, eles eram permitidos sem purificar. Por falecidos, os sete parentes próximos que a pessoa sem luta. Que são? pai, mai, esposa, hijo, filia, hermano o hermana. Únicamente por esos parentes podéis purificar. Os otros coanim, no Aarón, a Aarón, a o coen Gadol, sucesivamente, os otros coanim después, que son la origen de Gdusha, no podéis impurificar. E por isso essa redundância aqui. Emore la Apesar eles são benearon. a deles vem por causa de Então não são exatamente igual. Porém tem suas restrições também. Esta é a explicação do Kliacar em esta primeira parte. Na sequência, esta para já muito comprida, cita os Hagim. A partir do capítulo 23, a Torá começa com os Hagim, inclusive tem trechos aqui que a gente lê nas festas. E a Torá inicia o capítulo 23 com o seguinte: Veidaber Hashem el Moshe Lemor, Daber el Bene Israel va Marta Alehem, Moade Hashem, Asher Tikreu Otam Mikrae Kodes, Elehem moadei. Moade Hashem, as festas. Que vocês chamarão Mikrae Kodes, esses são. Moadai Se amim te Primeiro, lugar. Antes de começar a citar as festas propriamente, a torá cita Shabat. Seis dias trabalharás. E por que essa essa junção desses assuntos? Porque o Shabat aqui ligado com a questão dos Hagim Então já Rashi disse o seguinte: Shabat de la para te ensinar con la todo aquel que profana las festas como si fuese que él profana el sábado el Shabbat, y todo aquel que cumple y respeta las festas como si fuese que él respeta el Shabbat, esta adrasha porém y nos estamos con la explicación de u durante todo ese año, nas cierto, ya perseveran Então veio o Kliakar e explica que, na verdade, quando a Torá junta dois assuntos, o primeiro prevalece em relação ao segundo. Por exemplo, ele cita o exemplo de Perashat Vayakel, que lá a Torá antecipou o Shabat à construção do Mishkan, para te dizer que o Shabat prevalece à construção do Mishkan e não pode profanar o Shabat, inclusive para construir o Mishkan. E aqui, a Torá primeiro citou. Ele Moade Hashem, Que daqui se aprende uma alajá muito importante. As festas dependem dos sábios do Sanedrin. Pois eles fixavam os meses e os anos. Então, se fixavam que hoje é Rosh Chodesh Nisan, então daqui a 15 dias vai ser Pesach. E se vão dizer que Rosh Chodesh Nisan foi ontem, então daqui a 14 dias vai ser Pesach. E se for amanhã, então. y así sucesivamente ayer te creó Otam vos seis las festas quien decide a Israel, a través de la fijación del calendario y cómo se fijaba el calendario o calendario se fijaba hoy tenemos el calendario ya prefixo hablamos en otras oportunidades pueden procurar la Naidabrut en, en relación a cómo se fija hoy el calendario no es como que es fixo un ciclo de 19 años, más no es el caso antigamente y va a volver a ser así Dos testimonios que vieron a Lua desaparecer en no el horizonte. En no da día de Lua nascente, porque na en realidad se fala de Lua nascente en la muerte Lua. Cuando la Lua desaparece por algunos segundos y después comienza a aparecer en no el horizonte con una pequeña. Entonces, en este momento, un molat da Lua, un nacimiento de la Lua, un momento que morre a Lua. Eso os edim perseveran y viran y les van correndo para o Sanedrín para justamente fixar o Rosh Hodesh. Y he permitido le jale el Shabbat. He permitido profanar o Shabbat montando en un bujo y viajar para Jerusalén donde estaba o Sanedrín y fixaba un mes. Y por eso la Torah primero cita Moade Hashem y después Shabbat. Prevalece. A fixación dos meses ao el Shabbat. Assim a Torá determina. Assim a Torá determina. Porém, na sequência, a Torá te diz, xe, xe, e vem a Torá e te diz outra vez as festas. Para te indicar, diz o Criacá, que apenas a fixação do mês, a determinação do mês, é permitido profanar o Shabbat, que as testemunhas viajem. Porém, depois, para anunciar isto para o resto do povo, não podia profanar e mandar os emissários do Sanedrim para o resto do país. Informando que já foi fixado o mês Isso não era permitido fazer no Shabat Podia viajar, mas não no Shabat Essas duas coisas Então prevalece primeiro a primeira mitzvah E a segunda E isso que nós desejamos Que o Zadosh em volta é a fixação do ano A sabedoria que os hachamim tinham Em relação à fixação do mês E a fixação dos anos E quando precisava dois a Já falamos sobre isso Em Perashat Bo Procurem Perashatbo, en algunos años anteriores, eh, dos, tres años para atrás, pueden ver, ahí a gente explicó con bastante longo cómo era y cómo es un oso calendario, ahora que mantiene o contacto de logo. más era fixo por a través do sanedrin, Cuando el falaba, falaba, Mejudash, hoy era Rosjodes. Si el no falaba, no era Rosjodes. Muito bom. Shabbat shalom para vocês.